com aqueles que imaginam subestimar a nossa inteligência e justificar atos criminosos com o crime da invasão que tem que ser condenada, bisbilhotando a intimidade de pessoas que informalmente dialogam. Nada havia de oficial nesses diálogos. Opiniões, sugestões não se constituem crime, não desfazem provas, não eliminam decisões judiciais competentes. Não se desonra pessoas honradas porque cumprem o seu dever contrariando interesses escusos. Querem desonrar pessoas honradas. Essa é uma estratégia da marginália, desqualificar quem denuncia e quem julga para absolver criminosos. Nós não podemos admitir isso. Senhor presidente, senhores senadores, senhoras senadores, senadoras, telespectadores da TV Senado, visitantes que nos honram com as suas presenças nas galerias, nesta segunda-feira de plenário esvaziado, como é rotina, já que as sessões deliberativas ocorrem na terça, na quarta e na quinta-feira, temos esse assunto que certamente produz constrangimentos inevitáveis. Eu creio que a primeira palavra deve ser de condenação à criminosa invasão à privacidade que é assegurada constitucionalmente. Os invasores devem ser responsabilizados. Eles são criminosos. Certamente agiram ao longo do tempo, e nós não sabemos durante quanto tempo, à busca de informações com objetivos escusos, que não contribuiriam certamente na construção do Brasil que todos nós desejamos. É óbvio que eu tenho que afirmar, não sabemos se as mensagens expostas ao público, expostas internacionalmente, inclusive, são fidedignas, se merecem inteira confiança e credibilidade. De qualquer modo, eu poderia dizer que, se verdadeiras estas mensagens, pelo menos aquelas que chegaram ao nosso conhecimento, elas deveriam se constituir em atestado de boa conduta ao atual ministro e ex-juiz Sérgio Moro e ao procurador Deltan Dallagnol, porque não há nenhum fato escuso que os condene, que os incrimine e que deponha contra a honra de dois agentes públicos da maior importância para as transformações exigidas pelo povo brasileiro, especialmente na esteira da Operação Lava Jato, que passou a ser a prioridade número um da nossa gente. Nós temos dificuldades de analisar juridicamente, já que não conhecemos todos os detalhes. Até porque aqueles que divulgam para o mal o fazem de forma parcial e não de forma completa e absoluta. Há mensagens retiradas do contexto. Evidentemente, não se pode afirmar que o diálogo colocado à luz agora de forma criminosa comprometa a Operação Lava Jato. Não há como fazer esta ilação. Não há também como afirmar que o diálogo criminosamente exposto venha a contaminar as robustas provas que sinalizaram a existência de uma organização criminosa que assaltou o Brasil nos últimos anos, com consequências irreparáveis.
não há comprometimento de qualquer prova. Aliás, o elenco de provas que foram substanciais para o julgamento em primeira instância e em segunda instância, colocando na prisão centenas de corruptos que participaram de um esquema complexo e sofisticado de corrupção no Brasil nos últimos anos, que alcançaram a administração pública de forma geral, em especial a Petrobras. Como deveriam agir o juiz e o procurador? Preocupados em combater a corrupção, em investigar e responsabilizar aqueles que dilapidaram o patrimônio nacional. Eles não estavam investigando e julgando crimes com penas leves, criminosos comuns, aqueles que assaltam na esquina ou que roubam o boteco no bairro. Eles estavam investigando para julgar criminosos, grandes criminosos, barões da corrupção, ladrões do dinheiro público, assaltantes do Brasil, que são ladrões e assassinos, porque roubaram tanto que levaram à morte brasileiros nos hospitais sem recursos e nas ruas engolidos pela violência, na ausência de uma segurança pública condizente com as exigências do nosso país. Eles estavam investigando e julgando aqueles que dilapidaram o patrimônio nacional, que desarrumaram as finanças públicas do país e nos levaram a uma situação de angústia e de temor em relação ao futuro que se aproxima. Em razão de um déficit público assustador e de uma dívida pública fantasmagórica que cresce de forma incontida e avassaladora. Eles são responsáveis. Eles criaram empresas de fachada, eles praticaram o crime de evasão de divisas, de lavagem de dinheiro, transferiram recursos para o exterior através, por intermédio do BNDES, para obras em países ditatoriais e corruptos, com a criação de empresas laranjas para o desvio de recursos na forma de propina a agentes públicos e privados, comprometendo tratados que foram celebrados pelo nosso país com o compromisso de combater a corrupção internacional. Estavam combatendo uma organização criminosa, o crime organizado. Estavam combatendo, eu repito, barões da corrupção e não relés corruptos, assaltantes pequenos. Havia necessidade dessa interação. Nós sabemos, Marcos Rogério, e você sabe, que a Constituição impõe que juízes e Ministério Público não devem se misturar. Mas a Lei de Combate ao Crime Organizado estabelece estreita interação entre juízes, Ministério Público e polícia, no âmbito dos avanços da nossa legislação, que a partir de 2013, especialmente, passou a introduzir novas técnicas, modernas técnicas de investigação, contribuindo para um combate mais eficaz à corrupção. Como, por exemplo,
o Instituto da Delação Premiada, das operações controladas, dos agentes infiltrados. E é exatamente no contexto destas inovações e desses avanços que se exige uma interação entre juízes, promotores, procuradores e policiais. Quando se idealiza uma operação controlada, por exemplo, como não admitir o contato informal para se estabelecer a estratégia, para se buscar a melhor forma de alcançar os objetivos daquela investigação? Não vejo, portanto, anormalidade grave naquilo que se divulgou. É possível admitir que houve desvio ético? Talvez. Deslize, descuido, em conversas informais entre amigos, porque Sérgio Moro e Deltan Dallagnol vivem há bastante tempo na mesma cidade e, obviamente, não se conhecem apenas a partir da Operação Lava Jato. Se conhecem há mais tempo, se comunicam há mais tempo. O que é grave, eu repito, é essa invasão criminosa da privacidade das pessoas. Não creio que seja possível, mesmo que desejem, os arautos da criminalidade, mesmo que desejem a anulação de provas para libertar ladrões que foram colocados atrás das grades. Não creio que essa hipótese possa ser aventada, porque as provas são incontestáveis, irrefutáveis. Elas foram analisadas por mais de dois tribunais, primeira instância e segunda instância, foram analisadas no STJ, foram analisadas no Supremo Tribunal Federal. São provas já consagradas pelos tribunais de primeira instância, de segunda instância e superiores. Não há como contestar. Nesse diálogo, não encontrei nenhum motivo para se duvidar da lisura dos procedimentos e da imparcialidade da ação desenvolvida tanto pelo Ministério Público quanto pela Justiça. Não há razão para essa dúvida. Enfim, senhor presidente, nós temos que considerar que a população brasileira quer a devassa na administração pública, nos três poderes. É por essa razão que apoia intransigentemente a CPI Lava Toga. E a Operação Lava Jato se constitui a esperança do nosso povo de que é possível, sim, consagrarmos uma nova justiça nesse país e caminharmos para a construção de uma grande nação. Portanto, aqueles que se sentem alcançados pela justiça, que não conseguiram preservar esse guarda-chuva da impunidade a protegê-los, e aqueles que se constituem coadjuvantes dos criminosos, não podem, de forma alguma, imaginar que destruirão a Operação Lava Jato. Ela não será destruída, ela não será contida, ela não será comprometida, porque ela é esperança do povo brasileiro. Eu concedo ao senador Cajuru, com prazer, a parte que solicita. O prazer é meu, senador Álvaro, todos os dias. Fico preocupado, ouvi suas palavras, não todas, e ouvi as palavras do senador Marcos Rogério, todas, porque estava aqui. Eu saí e dei 3 entrevistas ali agora para redes de televisão do país. As 3 vieram com a pergunta,
capitão Stevenson chegou a ver uma delas ali, é cabal para mim. Cajuru, mas você não entende que é o fim da Operação Lava Jato? Que ela está desmoralizada por causa dessas mensagens? Pelo amor de Deus, né? Então, eu acompanho a sua linha de raciocínio, acompanho a mesa do senador Marcos Rogério, apenas falo aquilo que o senhor usou aí, a palavra ética. Eu acho que nesse caminho, né, porque ética para mim é uma só, e sei que para o senhor também é, ética não tem ambiguidade. Então, nessa questão ética, vale a pena um esclarecimento maior? Vale a pena uma discussão? Vale. Agora, você querer desmoralizar um trabalho feito com credibilidade, com responsabilidade, que você pode até discutir o seguinte: não, faltaram tubarões, não prenderam fulano, não prenderam Beltrano, não foram atrás de outros ex-presidentes, isso é outra coisa. Agora, você querer, por causa de um hacker, por causa de trechos de mensagens, desmoralizar um trabalho de pessoas sérias, de pessoas comprometidas, aí é muita irresponsabilidade, e aí vamos partir para o revanchismo partidário, que eu espero que isso não aconteça. Acompanho integralmente suas palavras e sei que ninguém aqui tem mais experiência do que o senhor paranaense para falar destes homens respeitados da justiça, por também conhecê-los lá mais de perto do que nós. Parabéns. Muito obrigado, senador Cajuru. A excelência sempre demonstra um espírito de justiça, procura ser imparcial na análise que faz. Isso significa respeitar o povo brasileiro. Eu não posso deixar de ver nesta operação criminosa o desejo de confundir a opinião pública brasileira. O desejo de... Aliás, isso fica claro, não é? Quando opinam e não apenas informam, opinam. Não fosse isso, o PT ganharia eleição? Mas como? Não permitiram que Lula disputasse a eleição? Se disputasse, o PT ganharia a eleição? Quem pode afirmar se 59% dos brasileiros desejava a prisão de Lula? Era o que as pesquisas indicavam à época. Esta é uma afirmação desonesta. Não houve este objetivo. Na verdade, alguns preferem condenar um deslize de natureza ética, como diz o Cajuru, a condenar essa roubalheira histórica que faz tanto mal ao nosso país. Eu não sei quando sairemos do fundo do poço economicamente. Eu não sei quando as finanças públicas do país estarão arrumadas depois do assalto que praticaram. Para usar um linguajar bem popular, roubaram de dia e de noite, com a mão direita e com a mão esquerda. Roubaram sem parar. Foi uma seleção de escândalos. O de hoje fazia esquecer o de ontem e esperava o de amanhã para ser esquecido. E há aqueles que afirmam que a Operação Lava Jato é responsável pela queda do produto interno bruto no Brasil. Responsável é a corrupção. Responsáveis são os corruptos. Os ladrões do colarinho branco e sem colarinho. Aqueles que se constituíram em barões da corrupção, porque a cada assalto uma fortuna se amealhava. Veja o caso de Pasadena, da pobre usina de Pasadena, da velha e superada e retrógrada usina de Pasadena, que foi adquirida com um prejuízo de mais de US$1 bilhão. E esses recursos desviados foram para onde? Desta forma, não há como compactuar com aqueles que imaginam subestimar a nossa inteligência e justificar atos criminosos com o crime da invasão, que tem que ser condenada, bisbilhotando a intimidade de pessoas
que informalmente dialogam. Nada havia de oficial nesses diálogos. Opiniões, sugestões não se constituem crime, não desfazem provas, não eliminam decisões judiciais competentes. Não se desonra pessoas honradas porque cumprem o seu dever contrariando interesses escusos. Querem desonrar pessoas honradas. Essa é uma estratégia da marginália, desqualificar quem denuncia e quem julga para absolver criminosos. Nós não podemos admitir isso. Muito obrigado, presidente. Sua presidência cumprimenta a Vossa Excelência, senador Álvaro Dias, pelo sempre brilhante pronunciamento que traz, fazendo apontamentos que nos levam leva a todos a uma profunda reflexão acerca desse momento que o Brasil vive. Asseguro a palavra nesse momento pela ordem de inscrição ao nobre senador Podemos do Rio Grande do Norte, Stevenson Valentim. A Podemos hoje.